Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita.
siga em frente, calculando uma nova rota. Siga em frente. Recalculando. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Thank you.
Saia agora. Thank you.
direita. Thank you.
continue à direita e depois continue à esquerda. Mantenha-se à esquerda, recalculando a rota. Na rotatória, pegue a segunda saída. Esqueça isso, eu encontro uma nova rota. Calculando uma nova rota.
Vire à esquerda. Recalculando. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
direita. Thank you.
continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
direita e depois vire à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Acabou-se.